Fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean. E hoje eu estou aqui no Nintendo Switch para trazer uma gameplay de, eu acho que, o jogo que começou tudo, cara. Pra mim é o jogo que popularizou os videogames de um jeito absurdo. E ele já tem várias outras versões nos dias de hoje. E ele, pra mim, é o jogo que fez com que tudo isso que tem hoje em dia exista. Que é um jogo do Nintendinho e ele tem um italiano bigodudo. E é o primeiro Super Mario World, cara. É isso aí. Na verdade, Super Mario World não. É o primeiro Super Mario Bros, né? É o primeiro Super Mario Bros, cara. A gente vai jogar ele. Ele tá aqui. Pra você que tem aí o Nintendo Switch Online, ele está disponível pra você zerar ele na completitude do jogo. Você pode zerar ele por completo e de graça. De graça não, que você tá pagando o Nintendo Switch Online, né? Mas relativamente de graça, ele está aí disponível pra você. Tem até aqui esse que parece o Mario, né? Mas não é o Mario. É do Wrecking Crew aí, é de demolição. Mas vamos lá embaixo procurar o nosso querido Mario, cara. O nosso querido Super Mario. Aqui a gente tem o 2. Na verdade, esse aqui é o Lost Levels, né? Que é o 2 no Japão e na América e na Europa é o Lost Levels. Saiu depois do 3. Esse aqui é o 2 que a gente conhece aqui, tanto no Brasil, nas Américas e na Europa, que na verdade é o Doki Doki Panic, né? É outro jogo, mas vamos lá. Vamos baixar o Mario. Cadê? Tem muito jogo aqui, cara. Eu fico às vezes perdido. Aqui. Esse é o jogo que definiu pra mim. Pra mim, é o jogo mais importante da história. É esse aqui. Olha como tá load rápido. E tá aí, mano. E tá aí, Super Mario Bros, cara. Mundo 1-1, cara. É uma das coisas mais clássicas do mundo, cara. Aula de game design. Não, pula no A, né? Nessa época não pulava no B ainda. Cara, aula de game design isso aqui. Vocês não têm noção. Você vai ver. Procura no YouTube aí, você vai ver. Os caras vão falar pra você. Por que que esse jogo é tão genial, mano? Mano, é muito estranho. É que só tinha dois botões, né? É verdade, agora que eu tô pensando. Eu tô tentando usar... Eu não tive o Nintendinho. Eu fui... apesar de eu achar que esse jogo é muito importante, eu nunca zerei esse jogo. Eu sou uma farsa. Mas, cara... É um jogo que eu considero muito importante, porque é o Mario. E... Ai, meu Deus. Ai, ai, ai. Tomei... Parabéns. Perdi dois power-up. Que legal. Vamos lá, não dava pra segurar ainda as conchinhas. Mas vamos lá. E cara, é muito importante, é um jogo que popularizou demais. Esse jogo popularizou muito os videogames mesmo, né? Óbvio que teve os clássicos dos arcades, né, cara? Os arcades também fizeram grande parte, né? Mas eu digo mais a cena dos consoles mesmo, né, cara? O que popularizou muitos consoles, com certeza foi o Mario, cara. Super Mario World. Super Mario World, não, né? Eu sempre confundo que é o primeiro jogo do Mario que eu joguei foi o Super Mario World. Mas, o Super Mario Bros, cara, é uma obra de arte, não tenho o que falar. É um dos melhores jogos, com certeza. Não sei se... melhores, pode ser, eu posso colocar como melhores, mas com certeza é um dos mais importantes, porque é incrível, cara, a quantidade de gente que, mesmo, cara, pergunta pra sua avó, eu tenho quase certeza que a sua avó de 80 anos deve saber quem é o Super Mario. Se perguntar pra ela, conhece o Super Mario? Ela conhece, mano, sabe, do mesmo jeito que ela deve conhecer o Pac-Man também, que é outro jogo ultra mega importante. Mas, pra console mesmo, assim, né? Na verdade sua avó não deve conhecer o Pac-Man, ela deve conhecer o Comic-Con. Essa é uma boa distinção aí entre entre o Brasil e o resto do mundo. Aqui chamava Comic-Con. Vamos ver se eu consigo fazer a manha de... Você viu, eu nunca zerei, mas eu sei as manhas, né? Não é aqui, acho, né? Eu acho que é aqui, ó. Eu fiz cagada. Como vocês podem ver, eu nunca, né? Dá pra perceber que eu nunca zerei esse jogo, né? A estrelinha. Vamos lá, quebra os blocos. E cara, apesar de ele ser um jogo extremamente velho, já deve ter quase 30 anos esse jogo, se eu não me engano, se não tem mais, ele é um jogo que, como você pode ver, evoluiu, envelheceu, né? Não evoluiu, mas evoluiu também, né? Porque, convenhamos, até hoje em dia a gente tem jogo do Mario, né? Até fiz um vídeo recentemente do Mario Maker. Mas ele envelheceu muito bem, é um jogo que dá pra você jogar ainda. Esse negócio dos dois botões aqui tá me confundindo um pouco, mas aí dá pra mudar o layout aqui, com certeza, no próprio software aqui da Nintendo. Aí, não era pra eu ter morrido aqui nessa fase, mas tudo bem. Faz parte da vida.
Mas ele é um jogo muito ele é importante tanto pela popularização, né, que todo mundo conhece o Mario, mas ele também é muito importante, como eu sou ruim, porque ele popularizou vários conceitos que são utilizados até hoje nos jogos, né, cara? O fato de... A plataforma já existia, né, cara? O jogo de plataforma, assim. Meu Deus do céu, o que está acontecendo comigo? Game over. Como é que eu tenho game over na segunda fase do Mario? Meu Deus do céu, que vergonha. Que vergonha. Vamos lá, vamos tentar passar de novo. Então, como eu tava falando, ele popularizou vários conceitos de game design, né, cara? Então, Aí eu morri pro primeiro inimigo da primeira fase. Eu sou uma vergonha. Desculpa, galera. Mas eu trabalho com entretenimento, né? Não é com habilidade, graças a Deus. Senão eu estaria ferrado. Então, mas o que eu tô dizendo, ele popularizou várias coisas, né? Já tinha tudo, já existia jogo de plataforma, já existia jogo... caramba, hein, Goomba? Já existia jogo com pulo e tal. Você viu que eu peguei a flor e ela não me deu poder de fogo, ela só me deixou grande? Eu não sabia disso. Olha só. Então aqui é... Olha só, rapaz, não tem como pular degraus? Não sei. Não tem como você pular direto pra florzinha, você tem que ir na ordem certa, olha só. Vambora. Mas então ele popularizou vários desses conceitos, né, cara? O jogo de plataforma, depois que ele fez todo o sucesso que ele fez, começou a vir um monte de jogo clássico. Cara, o Sonic, que aqui no Brasil a gente tanto ama, né? Até acho que ama mais que Mario, talvez. É um jogo que, cara, ele é totalmente... Ele foi criado especificamente pra acabar com o reinado do Mario, né? Pra competir com o reinado dos jogos do Mario. Então ele deve muito ao Mario, porque... ele foi meticulosamente criado pra falar, vamos fazer um Mario, mas vamos fazer um Mario mais foda do que o Mario ainda. Então, sabe, é tudo muito baseado nisso. Depois veio o Super Mario World e acabou, né, acabando com os sonhos e as esperanças do Sonic. Que apesar de eu gostar dos jogos do Sonic, Super Mario World é muito melhor que qualquer jogo do Sonic. E caraca, um hit tira dois power-up mesmo, é isso mesmo. O power-up é um só. Caraca, velho, o bagulho é hardcore aqui. Pula! Agora eu apertei o botão de pular, agora não foi culpa minha. Olha só eu chorando. Segundo nível, Super Mario Bros. Legal, Jean. Muito... Você realmente é uma fraude. Não, não vem me matar não, Goomba. Vambora. Pula aqui, vamos devagar. É que eu tô tentando passar... Aê, consegui! É esse aqui, ó, Warp Zone. Vamos lá. Vamos direto pro mundo 4 já, pra eu sofrer. vambora. Mas então eu tô dizendo, além disso, né, além dele ser popular entre as pessoas que jogam, ele é muito popular entre os game designers mesmo, né, cara? Então, isso ajudou bastante na criação de vários jogos, vários conceitos. Conceito de power-up também é um conceito que, de novo, já existia, mas o Mario transformou ele em uma coisa mais... eu vou dizer, mais simples de ter dentro do jogo e mais característica. Isso aqui é feito de propósito pra fuder você, né? Você percebeu? Ele é feito... Ah, não, cara. Não, deixa eu voltar no mundo 4 já, direto, por favor. Não, não tem essa. Isso aqui é jogo hardcore. Vocês vão ver a primeira fase aí, ó, mano. Tem três... Mano, vocês estão vendo, né? Super Mario World, eu zerei quando eu tinha, tipo, sei lá, 9 anos, 10 anos. O primeiro aqui, eu tô com 28 e tô tendo dificuldade pra passar das primeiras fases, mano. Você tá louco, pra você ver. O bagulho era realmente de alta periculosidade, de alta dificuldade, né, cara? Mas então, como eu tava dizendo, que cagada que eu fiz aqui agora. Ele tem toda essa influência, né, em vários quesitos... Tanto de popularidade pra própria mídia em geral, né, cara? Pra divulgação e tal. Você vai ver algum canal falar de jogo. Ou hoje em dia, ou eles falam de GTA, né? Pra falar mal, falar que videogame causa violência e não sei o quê. Ou eles falam do Mario quando é pra falar alguma coisa boa. Aí mostra uma foto do Mario, todo mundo conhece. É o Mario e o Pikachu hoje em dia, que são sinônimos de games, né, cara? São os dois grandes ícones aí do mundo dos games pra população de fora, eu diria assim, né, cara? E pra dentro aqui da população dos mundos, tem vários outros ícones, né? Não são mais só o Mario e o Pikachu.
Mas é muito legal da gente ter essa noção. E é muito legal também da gente ter essa... esse respeito, acho, pelo jogo. Vocês... e ter essa experiência de jogar esses jogos mais antigos, que foram tão influentes assim, pra você entender mais ou menos como é que chegou a esse nível que a gente tá hoje, né, cara? Com essa qualidade absurda de gráficos. Pode ver que esse jogo é um jogo, como eu falei, 30 anos atrás, uma tecnologia ultramente ultrapassada hoje em dia, né? Já é algo que, pô, isso aqui... é, na moral, crianças fazem isso aqui hoje em dia. Óbvio que não esse level design e tal, né? Mas eu digo no quesito técnico. Já tem crianças que conseguem fazer isso aqui com uma facilidade extrema, tá? Um programinha aí de computação. Qualquer idiota hoje em dia consegue fazer isso aqui. Já tem programas que, né, facilitaram demais a criação disso aqui. E 30 anos atrás os caras tiveram esse, né, essa capacidade de fazer isso e desenvolver toda essa... ter toda essa criatividade, desenvolver toda essa nova mecânica e essa nova ideia para transformar os jogos. E a gente deve tudo a esses caras, né, cara? Que foram os caras que desbravaram mesmo. Tem a galera do Atari lá também, que merece muito respeito, com certeza. Mas esses aqui também, né? É sempre bom a gente ter essa ligação, essa conexão com os jogos antigos, pra você aprender, né, o que aconteceu, né? Você tá vendo isso aqui, ó? Você viu que o Goomba cai e que a tartaruga ali, o Koopa, ele não cai, né? E geralmente, na verdade, é o Koopa vermelho só que não cai. Cara, isso aí em nível de programação pra essa época, cara, isso aqui era um absurdo, cara. É um absurdo. Eu não vivi nessa época, né? Eu nasci depois que esse jogo já tava feito, né? Já existia quando eu nasci em 91. Mas, você ter uma... ó, pode ver, ó. Ele não vai cair, ó. Ele vai clicar e vai voltar. Tem inimigos que fazem... que tem comportamentos diferentes. Um voa, o outro ali, ó. De novo, ele vai bater. Isso é porque ele é vermelho, tá? Os verdes, eles caem direto. Eu não sei se nesse aqui... eu acho que tem o verde. A gente já jogou contra o verde aqui nesse aqui, né? Mas ter essa diferenciação, né? Tipo de programação, cara. Isso era uma... meu, uma coisa de louco. Pra essa época era uma diferenciação bem grande. Já tinha antigamente, mas ainda assim você vê isso rodando com tanta facilidade, tanta... aí, mano, cair na lava. Com tanta tranquilidade, assim, e com tanta variação, né? Que esse jogo... aqui, eu citei dois exemplos, né? Mas esse jogo aqui, o Super Mario, ele tem muitas, muitas variações. E é embasbacante você ver essas variações e lembrar que isso foi feito mais de... há 30 anos atrás. Eu acho que é 85 esse Mario, eu não tenho certeza. Deve ter aqui, ó. Vamos até dar uma olhada. Cadê o... aí, não. Eu acho que é lá em seleção de jogos, dá pra gente ver. Vamos até ver aqui como é que eu faço pra ver informações. X. 85, ó. Acertei, ó. Tô bem de cabeça, hein. E então o jogo já tem 40 anos. É isso aí, né? Porque em 2015 ele fez... caramba, esse ano, 2020 que tá saindo esse vídeo... faz 40 anos que Super Mario Bros. Foi lançado. Não, 40 não, eu sou burro, né? Faz 35, meu, nada a ver. Isso é uma mula, né, Jean? Pelo amor de Deus. 35 anos que Super Mario foi lançado, mano. Você tá louco, Super Mario Bros. Então, ficou muito legal da gente ver isso aí, descobrir. Cara, se você tem Nintendo Switch, tem a oportunidade de jogar, joga, cara. Tenta zerar isso aqui, é maravilhoso. Você viu que eu tive dificuldade, então é um desafio pra você mesmo tentar zerar o Super Mario Bros. 3 vidas só, você tem que ganhar mais vida, tal. O bagulho é isso aí, mano. É hardcore, não é igual hoje em dia. Igual o que eu cresci mais acostumado, né? Save e tal. Não, cara, você ligou o videogame, se fudeu, tá lá, vai ter que começar tudo de novo. Mas é isso aí, cara. É isso que eu tinha pra trazer pra vocês. Um dos jogos mais influentes de todos os tempos. E com certeza o jogo que ajudou a popularizar pra mamãe, pra titia, pro papai, pra vovó, pro papagaio, o mundo dos videogames que a gente tem hoje em dia, né, cara? Então é incrível, é um jogo que fez história, faz história até hoje em dia e merece muita atenção de todo mundo. Então trouxe aí. Eu tenho certeza que você já conhece, né? Você deve conhecer o jogo, mas às vezes vocês não tinham noção dessa história toda que o jogo tem por trás. E é muito legal a gente, né, divulgar isso. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Por favor, não esqueça de deixar aquele joinha maroto pra gente aqui na divulgação do canal. Também não esqueça aí de deixar nos comentários o que você achou. Se você tem alguma outra informação aí pra colocar aqui no vídeo, não esqueça de seguir as nossas redes sociais pra não perder nenhum conteúdo que a gente posta aqui. E também de acompanhar os outros vídeos aqui do canal, clicar o sininho aí, fazer tudo aquela coisa maravilhosa que todo youtuber te pede, beleza? Então é isso aí. Vou ficando por aqui. Um abraço pra todo mundo. E também...